As empresas vêm reclamando de modelos de pregão, vêm reclamando do próprio modelo que o governo criou para se comprar bens e serviços na área de tecnologia. Que mudanças vocês podem estar fazendo em função, inclusive, de atender algumas reclamações que possam ser procedentes do mercado privado? Olha, mais uma vez, todos esses modelos são todos construídos ao longo do tempo. A gente sabe disso, né? Você vê que o pregão tem 10 anos e a gente está construindo o modelo de contratação de softwares. Hardware já está mais tranquilo, porque hardware é uma commodity, né? Então você vai lá, testa, faz, por exemplo, provas de conceito. Então já é possível você ser mais, digamos assim, ser mais assertivo no hardware. O software é um bem de consumo que sofre modificações ao longo do tempo. Eu fui de software 15 anos, quer dizer, mais de 30 anos de tecnologia. Então a gente sabe que o software ele é uma coisa evolutiva. Então comprar algo que é inteligência e é evolutivo exige um modelo muito complexo também, né? Então o que nós estamos fazendo é construindo um meio de comprar melhor. A IN4 tem muitas, muitas formas de como você compra, qual o melhor método, acompanhamento, gestão do contrato, a parte de gestão de projetos. Então a gente tem que investir. Acredito que nesse modelo de software, a gente tem que investir muito na capacitação, Queiroz. Isso é fundamental, né? A capacitação de quem compra a partir do que vende, né? Quem compra tem que saber o que quer comprar para poder precificar melhor. Então a gente tem hoje métricas que te permitem isso. O próprio ponto de função é uma métrica muito utilizada no mercado, né? Precisamos sempre, cada vez mais, melhorar esse modelo, mas a gente já tem métrica. Então é possível já conseguir comprar software por um modelo, né? E saber definir bem a estratégia e o requisito. O que eu quero, o que eu preciso para poder quem me vender também se ajustar a essas necessidades, né? Então, quer dizer, tem trabalho dos dois lados, de quem compra e de quem vende. De quem compra na gestão, no acompanhamento desse modelo, quer dizer, o que eu preciso para poder acompanhar e ver se o meu fornecedor está me atendendo adequadamente. E do fornecedor de capacitar o time dele no sentido de dizer, olha, o que eu preciso entregar para o meu cliente no prazo necessário. Claro que sempre vai haver uma diferencinha, porque software não é um bem palpável, né? Software é um bem que você tem alteração ao longo do tempo. Isso é muito natural. Então você tem que pensar que algumas interlocuções vão ocorrer e alguns modelos diferenciados para poder permitir essas alterações vão acontecer também. Tem que acontecer, tá? Depois de 10 anos, dá para o governo ter algum tipo de métrica para se aferir junto ao mercado entre as boas empresas e as más empresas, aquelas que não conseguem cumprir contratos? Olha, eu não gosto de qualificar entre boas e más, né? Porque normalmente a gente tem o mercado está disponível, e ele presta um serviço. Então cabe a nós que estamos comprando verificar se esse serviço tem qualidade ou não. Se eu te dissesse que dá para aferir a qualidade hoje, a gente é capaz de perceber que algumas têm boas entregas e continuam trabalhando, algumas têm umas entregas menos boas e também continuam no mercado, né? Mas o ideal seria, para não falar uma coisa assim, ah, tem ruim, tem boa, a gente fazer um trabalho de qualidade, né? Isso a SLTI também como proposta do planejamento estratégico, que obviamente sempre eu não estou inventando isso agora, né? Esse trabalho, como eu te falei, é um trabalho de construção. Já tem 10 anos que o pregão vem trabalhando nisso. Então, o que é que nós vamos pegar? Aproveitar a inteligência disso aí. A partir dessa inteligência, a gente montar um procedimento onde você vai fazer o quê? Onde você vai trabalhar com qualidade. Quem presta esse serviço bem, passar a ver qualidade no trabalho que é feito, né? Quer dizer, buscar do teu gestor se ele está satisfeito com o nível de serviço. Se não está satisfeito, é mais ou menos isso, tá? Agora, seria montado o quê? Um cadastro nacional das empresas que prestaram bons serviços? Ou seria um ranking? Como seria feito esse modelo no planejamento da SLTI? Oh, não se trata de ranquear, jamais ranquear, né? Nem com sentido de competição, não é esse modelo. O que se quer é evoluir para começar a ter critérios, né? A partir de critérios. Ah, presta o serviço bem, presta no tempo que eu preciso, é necessário. Quer dizer, você cria critérios. Obviamente que em conjunto com as empresas, esse trabalho é um trabalho que a gente tem que fazer em conjunto com as empresas de informática, porque elas também têm elementos que podem nos ajudar nisso aí, né? Então nós vamos construir em conjunto com o governo, com as empresas de informática, com as universidades, no sentido de construir um modelo e dizer assim, olha, isso aqui tá dentro do modelo que a gente quer para trabalhar bem com o governo. É como
na sua casa, né? Na sua casa. Você vai lá e contrata uma empresa para fazer para forrar seu sofá. Contratou outra e diz, olha, eu quero isso, isso, isso de você. Agora, você tem que saber pedir para a empresa poder te entregar. Então, esse é um trabalho conjunto. A nossa ideia é trabalhar em conjunto com as empresas de tecnologia, com a gente, com as universidades e com o time que está contratando, no sentido de trabalhar uma base onde a gente tenha esses melhores contratos. Eu vou chamar de melhores contratos, né? Essa é a ideia, tá? Não está previsto sair nenhuma decisão ainda esse ano. Isso ainda será fruto de uma conversa com o mercado? Não, isso a gente vai sentar, vai conversar. Isso é um modelo de construir, né? Construir um modelo mais maduro. A gente já construiu as compras por pregão. Já vimos algumas coisas que têm que ser melhoradas. Então, em cima disso, vamos sentar juntos, vamos discutir, né? Vamos discutir com o fornecedor, como eu te falei, com o fornecedor, com o gestor, com o comprador, com todo mundo, com todos os envolvidos. É importante que a sociedade participe disso também, né? Quando eu falo sociedade, estou falando aí dos modelos de universidade, estou falando dos próprios fornecedores, estou falando da gente, estou falando do mercado como um todo, né, e de quem tem experiência nessa área, para que a gente possa construir um modelo que seja vencedor para todo lado, né? Ninguém quer prejuízo de ninguém. Essa é a ideia, né?